Eita, meu Deus! Eita, eita nada, eita nada. Ah. Tô sabendo de tudo. Eita nada. Eita nada. Ai, Anne, a gente pode. É isso, let's go. Vou conversar com você. Cara da Valesca. Cara da Valesca, tanto assim, ó. Chocado. Ouvi tudo, tô sabendo de tudo. Já assisti tudo. Nunca assistiu. Ué, como é? Voltei, olha ela. A sensação do sorriso foi porque o jogo mudou.